Não é uma experiência fácil, nem poderia ser. Porque um compromisso com Deus exige sacrifício. E só quem quer, deseja muito esse sacrifício, tem coragem e fé para obedecer o que Deus estabeleceu. O pior erro, filho, que alguém pode cometer é questionar a Deus. Ao invés de obedecer, fica questionando tudo. Nos faz perder tempo, assim. Ao invés de nos beneficiar com as bênçãos de Deus. A palavra de Deus é clara, filho. Quem não se circuncida não tem um compromisso com Deus. E quem não tem um compromisso com Deus, filho, não pertence a Israel. A escolha é sua, filho. Estou pronto, pai. Eu realmente quero fazer parte do povo escolhido por Deus. Olhe para mim. Juro, meu filho. Obrigado, filho. Thank you.